O texto Jesus, o Médico Onipotente, de Hernandes Dias Lopes, é um devocional que mostra o poder de Jesus sobre as enfermidades e as circunstâncias da vida. O autor se baseia no episódio da cura do paralítico de Betesda, narrado no Evangelho de João, capítulo 5. O texto tem três partes principais: a pergunta de Jesus ao paralítico, a ordem de Jesus ao paralítico e a aplicação do texto para a vida cristã. Antes de continuar, peço que você não se esqueça de curtir, comentar, se inscrever no canal e ativar as notificações. Jerusalém em festa, o tanque de Betesda cheio de doentes incuráveis e o paralítico abandonado há 38 anos. Jesus se aproxima dele e lhe faz uma pergunta aparentemente óbvia: queres ser curado? Jesus queria confrontar aquele homem com a sua situação e com a sua necessidade de salvação. A resposta do paralítico revela o seu sentimento de solidão, desespero e culpa. Jesus lhe dá uma ordem impossível: levanta-te, toma o teu leito e anda. Jesus é o médico onipotente que tem poder sobre todas as coisas. Ele fala e acontece. Ele ordena e se cumpre. Ele dá a ordem e também o poder para obedecer. O resultado é imediato. O paralítico se levanta, toma o seu leito e anda. Todos nós somos como aquele paralítico, doentes, carentes e necessitados da graça de Deus. Jesus nos pergunta hoje: queres ser curado? Ele nos convida a reconhecer a nossa condição e a clamar por sua misericórdia. Ele nos desafia a obedecer a sua voz e a seguir os seus passos. Ele nos promete curar as nossas feridas e restaurar as nossas vidas. O texto é bem escrito, claro e coerente. Hernandes utiliza uma linguagem simples e acessível, sem perder a profundidade teológica. Ele faz uso de citações bíblicas, ilustrações e exemplos para reforçar os seus argumentos. Ele também faz uso de recursos retóricos como perguntas, exclamações e contrastes para envolver o leitor e despertar o seu interesse. Percebe-se também um tom de encorajamento e esperança, convidando o leitor a confiar em Jesus, o médico onipotente. Esta é uma reflexão relevante e atual, pois trata de um tema que diz respeito à experiência cristã em todos os tempos: a necessidade de cura física, emocional e espiritual. O autor mostra que Jesus é o único que pode nos curar de todas as nossas enfermidades, pois Ele é o Senhor da vida e da história. Ele também mostra que Jesus nos oferece uma nova vida, cheia de paz, alegria e propósito. O texto é edificante e inspirador, pois revela o amor e o cuidado de Jesus pelo seu povo. O escritor mostra que Jesus não nos abandona nas horas de angústia, mas nos socorre com graça e misericórdia. Ele também mostra que Jesus honra a fé e a perseverança dos seus servos, concedendo-lhes vitórias e bênçãos. Nota-se também que Jesus tem um plano maior para a sua igreja, fazendo-a testemunhar do seu poder ao mundo. Jesus, o Médico Onipotente. Texto de Hernandes Dias Lopes. Jesus, vendo-o deitado e sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? João 5:6. Jerusalém estava em festa. Multidões fluíam para a cidade, para uma jubilosa celebração. Jesus também deixa a Galiléia e sobe às alcantiladas montanhas da Judéia para festejar com o povo. Ao entrar em Jerusalém, Jesus vai ao tanque de Betesda, onde havia 5 pavilhões, com uma multidão de enfermos, cegos, coxos e paralíticos. A palavra Betesda significa casa de misericórdia. Aquele tanque não era propriamente dito um hospital, pois as pessoas que entupiam aqueles 5 pavilhões eram doentes incuráveis, como cegos, coxos e paralíticos. Jesus percorre os corredores desses 5 pavilhões, vendo pessoas amassadas pela vida, feridas pelas circunstâncias, com a esperança morta. Dentre tantos enfermos, Jesus vê um homem paralítico, que era a maquete do desespero. Jesus sabia que ele estava nessa condição deplorável há muito tempo. Então, Jesus perguntou-lhe: queres ser curado? Em vez de responder sim ou não, o paralítico tangencia e evasivamente responde: Senhor, não tenho ninguém que me ponha no tangue quando a água é agitada, pois, enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Havia um fenômeno admitido no texto, que ocasionalmente um anjo descia e agitava a água do tanque de Betesda, e o primeiro doente que se lançava na água era curado de qualquer doença.
Esse homem viu outros sendo curados, mas ele jazia ali há 38 anos, preso ao seu leito. Então Jesus lhe dá uma ordem: levanta-te, toma o teu leito e anda. O resultado foi extraordinário. Imediatamente, o homem se viu curado e, tomando o leito, pôs-se a andar. Esse episódio traz-nos três verdades gloriosas. Em primeiro lugar, uma pergunta maravilhosa. Jesus conhecia aquele paralítico. Sabia há quanto tempo estava sofrendo e também a causa de seu sofrimento. Mesmo sabendo que o problema era humanamente insolúvel, Jesus lhe pergunta: queres ser curado? A pergunta de Jesus parece à primeira vista óbvia demais. Mas o Senhor queria confrontar esse homem antes de curá-lo. O diagnóstico vem antes do remédio da cura. A resposta do paralítico revelou que, além da paralisia, ele estava esmagado por um sentimento de abandono e desvalor. Ele não tinha ninguém. A solidão era sua única companhia no meio de uma multidão de outros enfermos. Família e amigos não se importavam com ele. Está só curtindo sua dor, açoitado pelo chicote da culpa de seus pecados da juventude. Hoje, de igual modo, Jesus pergunta a você: queres ser curado? Em segundo lugar, uma ordem maravilhosa. Se a pergunta de Jesus parecia óbvia demais, a ordem parece difícil demais. Tudo o que este paralítico mais queria era levantar-se e andar, mas era exatamente o que não conseguia. Porém, aquele que dá a ordem é o médico onipotente. Há poder em sua palavra. Ele dá uma ordem e o sol para. Ele ordena e as estrelas aparecem. Ele dá um comando e o mar se acalma. Ele ordena e o vento cessa. O mesmo Jesus que dá a ordem, dá também o poder para que a ordem se cumpra. Jesus mandou o homem da mão ressequida, na sinagoga de Cafarnaum, estender a sua mão, e a mão foi imediatamente curada. Jesus deu uma ordem a Lázaro para sair do túmulo, e a morte soltou as garras de Lázaro e ele ressuscitou. Hoje, semelhantemente, Jesus ordena a você: levanta-te e anda. Em terceiro lugar, uma cura maravilhosa. Imediatamente, o homem se viu curado e, tomando o leito, pôs-se a andar. A cura não foi a crediário nem em doses homeopáticas. A cura foi imediata, completa e cabal. Os músculos atrofiados foram tonificados. As articulações enrijecidas foram revigoradas. O corpo esquálido foi remoçado. E o homem que estava prostrado, rendido à sua desdita, sai da casa de misericórdia para uma celebração no templo. Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O que ele fez, ele continua fazendo. Hoje você também pode abandonar os andrajos de uma vida marcada pela desesperança. Obrigado por ouvir esta poderosa mensagem do Reverendo Hernandes Dias Lopes até o final. Não se esqueça de curtir, comentar, se inscrever no canal e ativar as notificações. Quer que essa mensagem transforme muitas vidas? Não deixe de compartilhar. Até breve. Que Deus te abençoe.